Prezados irmãos taekwondistas, respondendo a alguns telefonemas e comentários sobre o meu último texto que eu postei no Facebook, a respeito de mestres brasileiros que têm um diploma, mas não o merecem. Como disse no meu artigo, não é só saber punser, saber dar chute e deixar o tempo passar para você qualificar para um dan mais elevado. O taekwondo é muito mais do que isso. Até o terceiro dan, nós nos preparamos tecnicamente, fazendo demonstrações de kyopa, kibondonja, luta combinada, demonstração de chutes e etc. Do quarto dan para cima, não é só isso que vai o qualificar. Você precisa entender que você tem que pesquisar o esporte, você tem que saber as origens, você tem que saber para que serve as suas técnicas, tá certo? Você tem que ter outros tipos de conhecimento, como responder às perguntas que eu coloquei no meu artigo. Por exemplo, para que serve o Chum Chum Sugi? Se você respondeu que serve para fortalecer os músculos da perna, que se você respondeu que serve para treinar defesa, socos e kibondonja, você está errado. Não é para isso que serve o Chum Chum Sugi. Tá certo? Essa é só uma das qualificações que você ensina para os menos graduados, para você ensinar o taekwondo. Se você, por exemplo, montou um maki, eu perguntei, para que serve um montou um maki? Se você respondeu que é só para uma defesa de soco, você está errado. Não é só para isso que serve o montou um maki. Ele tem muito mais aplicações específicas, tá certo? E, por exemplo, outra coisa, do sonal montou um maki, né? Vocês estão sempre fazendo isso. Isso tem em tudo quanto é lugar. Para que serve isso? Essa mão aqui que está na frente do plexo solar. Se a sua resposta é, por exemplo, é uma defesa. Essa mão que está aqui é protegendo o plexo solar. Essa mão aqui serve para preparar para um ataque. Está errado. Não é para isso que serve. Então, e várias outras técnicas básicas que você precisa saber. Como aplicar, o porquê que você está treinando essas básicas. O Kauai Maki, por exemplo. Kauai Maki, esse movimento, para que serve? Você faz ele bem feito, faz ele bonito, mas você não sabe como usá-lo. Uma coisa que você precisa entender, que dentro de um punsê, as técnicas que você está usando, é para um adversário, não é para dois. É raras as exceções que você aplica para dois adversários. Muito raras. Tudo é para um. No punsê, você aprende a lutar. O kyurugi, você aprende a se defender. Então, vocês precisam de saber esse tipo de coisa. Por exemplo, aonde colocar o punho? Né? Aqui, aqui, aqui. As respostas são: em cima da faixa. Acima da faixa. Na altura do quadril. Está tudo errado. Em outras palavras, você não sabe a resposta. Você não entende de biomecânica. É preciso de entender de bem, quando você dá a resposta correta. Você quer saber essas respostas? Me procura. Será um prazer eu mostrar para vocês. Outra coisa. Você precisa de entender que para cada atleta, tem um treinamento diferenciado. Você não dá um treinamento de coaching para todos os atletas iguais. Cada um tem uma aptidão física diferente, cada um tem uma mentalidade diferente, e você tem que saber distinguir esse tipo de coisa para você dar o treinamento correto para ele. Então, está faltando esse tipo de conhecimento para vocês, tá? Para quem não tem, é claro. Por exemplo, você sabe usar o que é o ki? Você sabe usar? Você sabe ensinar? Tá certo? É outra coisa, você sabe meditar. Quais os benefícios da meditação dentro do taekwondo? Isso é muito importante. Então, por exemplo, outra coisa que eu queria falar é sobre ética. Vejo algumas postagens sem ética nenhuma as pessoas fazendo. E outras coisas, ética, se você não tem, você pode rasgar seu diploma. Você pode pegar sua faixa e devolver de onde que ela vem, porque você não a merece. Tá certo? Nós temos que respeitar a tradição do esporte. Entendeu? Ética, respeito, integridade. Isso é prioridade do taekwondo.
Então, para todas essas respostas, dessas perguntas que eu coloquei no meu artigo e eu estou falando para vocês agora, se vocês quiserem saber, me chame para um seminário. Ou venha aqui na minha escola e faça um treino comigo. Será um prazer para mim. Muito obrigado.